bem-vindos ao Só Vídeo, o programa onde caímos para o show de tanto rir. Gravamos e passamos este mesmo vídeo. Preparados para vídeos alucinantes? Divertidos? Fofinhos? E alguma dança? Só porque nos apetece, hein? Vamos a isto? Reparem, em preparação, é necessário todo um aquecimento e movimentos que nos preparem para subir para o tapete. Tirar fios e tudo o que possa ser perigoso do caminho. Muito bem! Estamos prontos? Ainda não? Ok, mais um bocadinho. Vamos lá então. Não sei se era bem isto que ele tinha planeado, mas foi mais divertido assim, tenho a certeza. Agora um número ainda mais arriscado. Isto não correu nada bem. E agora ainda foi pior. Façam isso sóbrios,